told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me. Bom dia! O sol já nasceu lá na fazendinha. Acorda o bezerro e a vaquinha. Ija cocurico. Bom dia, meus amores. Bom dia não, né? Esse vídeo vai sair de noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei que horas você tá vendo esse vídeo. Tudo bem com vocês? O vídeo de hoje vai ser um vídeo muito legal. Vai ser uma rotina aqui comigo, né? Vai ser... Hoje eu vou faxinar a sala, né? Porque essa semana, gente, eu faxinei um cômodo por dia. Né? Quem já viu o vídeo da cozinha maravilhosa, a gente tá perfeita, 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 perfeita. Não consegui colocar o link pra vocês lá na descrição, não sei o que aconteceu, mas não consegui colocar. Enfim, gente, mas todos os produtos, né, da minha cozinha foi da Shopee, tá? Vou aqui arrumar meu cabelo, que vamos fazer uma skincare. Então, o vídeo de hoje vai ser uma faxina, vai ser a faxina da sala que eu não fiz, né? E também vai ser um autocuidado, skincare, vai ser... Eu também quero comprar, à tarde, quero fazer umas comprinhas básicas de produtos na farmácia que eu quero comprar, que eu não tenho, né? Tá acabando, inclusive minha água micelar tá acabando, ó. Quero comprar também. Então, gente, pela manhã, antes de fazer a faxina, todos os dias, eu não falho, todos os dias eu faço minha skincare, né? Lavo com meu sabonete facial... E depois já venho passando água micelar, o tônico, né? Que assim a gente consegue tirar também as impurezas do rosto. É importante que você tire um tempo pra você, pra cuidar do cabelo, pra cuidar das unhas. Hoje eu vou fazer uma receita caseira pro cabelo, maravilhosa, tá? Vou fazer minha unha também, vou fazer minha unha do pé. Eu não deixei mamãe fazer, porque ela que faz a minha unha, né? Aí eu falei, não, deixa que eu faço, que eu vou gravar um vídeo pra vocês, que eu queria gravar pra vocês. Aí eu deixei, eu mesmo vou fazer, né? E, gente, dá pra você fazer em casa, entendeu? Eu sei que é difícil, mas estipule um dia. Não, dia de terça-feira é um dia que eu vou me cuidar. Eu posso fazer alguma coisa, organizar a casa, mas vou me cuidar, entendeu? Então, essa semana, eu só... Fiz uma coisa de cada, gravando pra vocês outras coisas, né, editando, que leva muito tempo pra me editar. Então hoje eu estipulei que eu vou cuidar de mim, né, vou cuidar de mim. Enfim, faço mesmo também, se inspire, mulher. Olha, já limpei meu rosto. E eu tô, gente, com umas manchinhas, né, depois da TPM, me deu umas espinhas ainda, tem uma bem aqui, assim. Tô com umas manchinhas no rosto, eu voltei a usar o meu ácido glicólico. E eu não vivo sem meu protetor solar, gente. Uso sempre, tá? Então é muito importante que você use protetor solar. Antes eu não sabia a importância de usar o protetor solar e eu fiquei com várias manchas no rosto, né? Por conta do sol. Então eu encharco, gente, meu rosto de protetor solar. Como eu vou ficar em casa, mesmo você ficando em casa, gente, essa luz que tá transmitindo aqui, ela reflete no teu rosto, então acaba manchando a luz do celular também, se você ficar muito no celular, né? Então, você precisa usar protetor solar diariamente. Pronto, gente, já passei o protetor solar, agora eu vou começar a faxina, né? Eu sempre faço isso, depois da faxina eu sou muito... Ó, eu coloquei aqui o cropped e o shortinho, que eu gosto de trabalhar assim, gente. Gosto de trabalhar assim. Aí eu já vou começar aqui, ó. Porque a sala foi o único cômodo que eu não limpei. Já limpei o banheiro, o segundo quarto, o primeiro quarto, a cozinha. Eu só não limpei a sala e a sacada. Ó, inclusive tem umas roupinhas aqui, eu vou já tirar pra guardar, que já estão secas, né? E é isso, meu povo. Bora! Vou testar aqui.
every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Gente, coloquei a mesa aqui. O que tá faltando, gente, é um vasinho aqui, né? Tá faltando esse vaso aqui, ainda vou procurar. Não sei se eu coloco a minha florzinha, né, linda. Maravilhosa. Bora ver. Ela vai ficar linda aqui, gente. E olha que ela tá bem florida. Ai, que linda! Vai ficar aqui, vai ficar aqui. Você vai ficar aqui, meu amor, tá? Agora nós vamos vir pra cá, gente. Tá terrível. Vou organizar os sapatos aqui. Tô esperando chegar, gente, um produto da Shopee pra me organizar esses tênis do André aqui, gente. E deixa eu falar pra vocês, o meu aspirador ainda não pegou, né? O André trocou a bateria dele, mas não é a bateria, deve ser a fonte, alguma coisa assim. Vai procurar quando ele tiver tempo, porque ele tá sem tempo. Enfim, agora nós vamos organizar aqui e eu vou tirar já as roupas dali. My thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need. Today, I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray. As you fade away, as you fade away. Gente, olha o brinco disso aqui, gente. E olha o pano. Preto. De sujo. Nossa, fazia décadas que eu não limpava essa sacada, o vidro daqui, né? Gente do céu. Agora tá perfeito. Perfeitamente perfeito. Olha isso. É top, gente. Super recomendo esse produto pra vidro. Principalmente janela, essas coisas. Eu sempre limpo com ele. Muito bom. E olha como eu tô, gente. Ensopada. Ensopada mesmo, de suor. E olha que eu nem tomei meu chá, que eu sempre tomo um chá de limão. Eu sempre tô postando pra vocês lá no Instagram. Esse chá aqui, vou mostrar pra vocês. Gente, chá de limão. Eu tomo ele gelado, ele é muito delicioso. Muito, muito mesmo. Ele é termogênico, ele ajuda, ele tem vários benefícios que eu vou colocar pra vocês aqui na tela, que eu não tô lembrada agora, mas ele é chá de limão. Aí, o que ele tem? O que que ele contém? Ele tem chá verde, café verde, matcha, gengibre e guaraná em pó. Suei, cansei agora de falar. E tá acabando, gente. Toma eu e o André. Olha isso. Ó, tá acabando. E ele é muito delicioso, gente. Maravilhoso. Tá? Muito bom mesmo. Ele é da Rinode, tá? HND da Rinode. Muito maravilhoso. E agora vamos fazer o quê? A última etapa da faxina, que é limpar essa sacada, gente. Tá terrível, ó.
Vou ter que dar uma lavada nela aqui, porque ela tá precária. Pronto, gente, sacada finalizada, toda limpinha, já coloquei minhas plantinhas aqui, já coloquei as coisinhas aqui que eu tava lavando minhas calcinhas, né, coloquei aqui, e gente, já tirei o saco, né, tá ali, ó, um monte de saco pequenininho que eu não uso, eu gosto desses daqui, sabe, grande, aí olha que eu encontrei ainda um pacote de saco lá dentro, grande, e a chave, a segunda chave daqui de casa, gente, que tava perdida onde tava, dentro do saco, né? Enfim, aqui já tá tudo ok, tudo lindo, tudo maravilhoso, isso aqui eu vou jogar no lixo mais tarde. Aqui na cozinha já está ok também, fiz farofinha pro André, que o André ama, né, ele já tinha acabado. E tem receita no canal, tá, gente? Não fiz aqui com vocês porque tem receita. Agora, gente, vou tomar meu banho. Olha meus potinhos maravilhosos. Daqui a pouco vou encher os produtos. E vamos logo fazer, gente, a receita caseira, que é com maizena, tá? Vai ser com maizena. Aí eu vou mostrar pra vocês como é. Gente, o que vamos precisar pra fazer a receitinha de cabelo de maizena? Peguei uma frigideira grande, coloquei só um pouco de água, olha, tá vendo que é só um pouco, não precisa ser muito, vai também de acordo com o tamanho do seu cabelo. E agora, gente, vou colocar a maizena aqui, só um pouquinho, tá? Uma colherzinha, bora fazer aquele mingau, sabe, gente? Aquele mingau, só que não leva açúcar e nem leite, tá? Então a gente vai mexer isso aqui até engrossar. Aqui, tá? Todo esse produto. Pronto. Por isso que eu falo pra vocês fazerem pouquinho, porque vai de acordo com o tamanho do cabelo de vocês, tá? Então, faz só um pouquinho. Agora deixa esfriar, tá, gente? Tem que deixar esfriar pra poder passar no cabelo. Gente, o que eu vou usar no banho no cabelo? Eu uso dois tipos de shampoo. Eu uso esse aqui, que é um detox, que eu gostei muito desse seda. E esse aqui é outro shampoo. Isso aqui é um shampoo que eu nem lembro, gente, que eu coloquei aqui pra me viajar. Aí eu nem acabei nem levando, acabei levando esse daqui, só que em forma pequena, sabe? Aí, pra condicionar, vou usar esses dois, que eu vou fazer a misturinha, junto com a nossa maizena, que tá lá esfriando. Vou usar, gente, esse esfoliante aqui, da Rinode, que eu amo. Esses produtos aqui são todos da Rinode, vou deixar o link pra vocês na descrição, tá? Quem quiser, tem uma loja virtual, é só você dar uma olhada lá, tá? Eu amo esse aqui, que eu gosto de passar na axila, virilha, sabe? Amo. É corporal, tá? E esse aqui é o óleo de corpo que eu gosto de usar no banho, que deixa um cheiro maravilhoso. E no rosto, gente, eu vou usar meu sabonete líquido, né, facial. Esse aqui é de Eva Doce. Eu coloco, gente, dentro desse recipiente. Eu vou até repor, porque ele acabou caindo. Um dia desse ele caiu daqui da minha, do balancinho do banheiro, lá embaixo, gente. Só que eu fui buscar, claro, né? Quebrou só a tampinha dele, mas ele tá intacto. Eu gosto porque ele economiza espaço, né, gente? Porque olha o tamanho desse aqui, é grande, é 250 ml. Então, vou usar esse aqui, que é o meu gel de limpeza pra pele oleosa. E também vou usar o meu esfoliante facial também com vitamina E da Rinode, tá? Agora, bora tomar banho. Bom, acabei de sair do banho. Ai, como é bom tomar um banho, né, gente? Agora a gente vai secar. Eu só lavei com o shampoo, tá? Agora nós vamos secar o cabelo bem secado com a toalha. Eu venho aqui pra sacada, gente, porque eu não queria sujar o quarto. Enfim, bora lá. Sequei aqui o cabelo, vou colocar tudo pra frente. A turinha, ó, já tá bem morninha. E agora, gente, eu vou usar o queridinho, né, que já falei pra vocês aqui, que eu amo esse produto, que é o Yemasterol. Vem do supermercado, tá? Em loja de cosmético. E ele é perfeito, gente. Então, vou colocar aqui, ó, um pouco dele. Maravilhoso. E um pouquinho desse daqui, do meu condicionador, que já tá acabando, né, gente? Vou acabar logo. Gente, tá um vento aqui. Ó. Mexe, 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 mexe muito bem. Aí você já vai
passando no cabelo mecha por mecha, tá, gente? Mais tarde, vou lá na... vou na farmácia e vou comprar uma touca, porque eu tô sem touca, gente. Sabe, ó, pega um pouquinho na mão e passa só na extensão do cabelo, tá, gente? Só na extensão do cabelo. Concentra mais aqui nas pontas, que é onde fica bem mais ressecado, né, o cabelo. É as pontas, então... passei em todo o cabelo. Agora eu vou fazer um coquinho aqui embaixo. Pronto. E vou deixar agir por 15 minutos, 20 minutos. Vai de acordo com o seu tempo, tá? Eu vou deixar uns 15 minutos só no meu cabelo. Tô pensando em usar esse esmalte aqui. Não sei se vai ficar bonito na minha unha. Mas ele é um verde água. É da Impala, gente, tá? É o Sereia da Impala. Aí, esse daqui, que é o das minhas unhas, é esse daqui, ó. Da Impala. Também é o Olivia. Aí, eu tenho esses dois, que a minha irmã me deu. Tenho esse aqui também, que é o Nude. Eu guardo tudo aqui, gente. Tenho esse rosinha, olha. Rosa. Tenho esse aqui também, que é o Chique Pele, do Colorama, né? Colorama, isso, Colorama. Base. Acetona. Tenho esse vermelho que é perfeito, gente, muito bonito. Esse foi o último que eu comprei recente agora. Esse é o Risqué. Muito bonito, é o Rubi do Risqué, gente. Maravilhoso. Vou ver se eu consigo comprar um mais tarde. Esse aqui também é um dos meus preferidos, que é o Acalanto. Acalanto. Tá acabando já, gente. Tá acabando ele. E eu preciso também comprar um óleo de banana, porque eu não tenho nenhum óleo de banana. Aí endurece os esmaltes, eu não sei nem o que botar, né? Ó, e tenho esse também. Esse daqui. Deixa eu ver a marca dele. Estúdio. Estúdio Beauty. Não sei. É esse aqui. Esse aqui era da Edrica. Né? E alicate, pauzinho, serra, é o que eu tenho, né? Pra fazer, algodão, é o que eu tenho pra fazer. Então, eu acho que eu vou pintar com esse aqui, porque eu ainda não pintei com esse daqui, gente. O que vocês acham? Acho que sim, né? Porque o restante eu já pintei, então eu acho que eu vou pintar com esse aqui mesmo. E no pé, eu gosto de nude, no pé eu gosto de branco, clarinho, sabe? Ou nude. Então, vou pintar com esse aqui, eu acho, no pé. E na mão, eu vou pintar. Bora. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place. Prontinho, gente, ó. Pintei a unha do pé e a unha da mão do mesmo esmalte. Porque, gente, gostei. Né? Gostei, gostei. Esse daqui é o Colorama, tá? O Chique Pele cremoso. Pintei do pé e da mão também. Olha que perfeito que ficou, gente. Amei. Amei, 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 amei. Minha unha tá perfeita, né, gente? Grandona. Graças à minha vitamina do cabelo, que eu vou já mostrar pra vocês, que eu vou já tomar. Olá, gente, tô aqui na sacada. Desculpa o barulho se tiver muito barulho, mas deixa eu mostrar pra vocês o meu cabelo. Ele já está quase seco. Aqui na extensão ele já tá seco. É mais no couro cabeludo aqui por dentro, sabe? Então ele já tá quase seco. E eu, tipo, amei o resultado. E eu não nem finalizei ele, gente, ó. Não finalizei ainda, vou finalizar agora com vocês. Vou passar meu reparador de pontas da Rinode, maravilhoso. Que ele tem óleo de argan e óleo de girassol. Então eu passo na mão e faço, esquento ele aqui um pouquinho, sabe? E passo só nas extensões do cabelo. Olha
Olha isso. Olha o brilho. É muito brilhoso e é maravilhoso, gente. Fora o cheiro, que é perfeito. Então eu gosto bastante dele. Já tá acabando já. Como eu falei pra vocês, o link tá na descrição, tá? Dos produtos da Rinode. Todos os produtos que eu tô usando da Rinode tá no link. E vou agora tomar também a minha vitamina do cabelo, gente, que é perfeita. É o Femilift, vou deixar a foto dela aqui. Também da Rinode, tá? Então eu tomo uma cápsula por dia, tá? Perfeito, gente. Foi ela que diminuiu a queda do meu cabelo. Que depois que aconteceu tudo aquilo com a minha irmã, eu tive uma queda muito drástica. Acho que era estresse, aí juntou tudo, piorou, gente. Aí eu tive uma queda muito drástica mesmo, que eu quase fico com baixa autoestima, sabe? Enfim. Então, meu cabelo tá grandão, ó. Imenso. Tava bem pequenininho, que eu tinha cortado ele. Bem pequeno, assim, em cima do seio, sabe? Agora já tá de baixo, ó. E a minha unha era um toco, gente. Agora tá imensa. Vou fazer uma maquiagem aqui com vocês. Então, gente, minha unha era um toquinho, né? Vou usar esse serum, que é um Prime Serum, né? Multifuncional. Ele é bem hidratante. E eu confesso que amei ele. Amei demais. Ele deixa muito hidratante o rosto, sabe? E é perfeito. Eu vou fazer uma maquiagem bem levezinha, gente. Bem leve. Ó, aí eu só passo em todo o rosto. Eu faço esse movimento, gente. Sempre faço esse movimento pra cima, sabe? É uma massagem facial. Quando você estiver naqueles dias que você não tá muito bem, pegue a sua maquiagem, o que você tiver, meu amor, e se maquia, que você vai ficar com uma autoestima lá em cima. Te recomendo. Vou usar essa minha base aqui, ó. Essa aqui é da Catarina Hill, tá? Meu número é 5. Eu amei, gente, essa base. Tem resenha dela lá no meu Insta, tá? Se você não me segue lá, meu amor, me segue por lá. Ó, bem pouquinho, nada de muita coisa. E agora eu vou acelerar o vídeo pra vocês não enjoarem de mim. What if I lay down and I play dead and I stay dead? Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. Gente, cheguei aqui na Americanas. Fui na Extra Farma dar uma olhada dos preços. Lá é bem mais caro, né? Americanas tá mais barato. Só que eu vim na farmácia pra comprar o meu produto labial, que é esse aqui da Nivea. Ó, só que é o de Amora, se eu não me engano. Lá na Extra Farma tem o de Amora, só que é uma outra marca que eu nunca vi. Aqui eu vou perguntar se tem, né? Se não tiver, eu vou ter que comprar lá. Mas aqui tá bem mais barato, ó. Preciso de uma base. Vou comprando as coisas aqui e vou mostrar pra vocês. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. A quantidade de esmalte aqui é absurda. Olha esse daqui, eu tô a fim de levar esse, gente. É muito bonito esse aqui. Lágrima de Vênus. É um pouquinho rosinho, né? Mas aqui tem esmalte e ali também tem tudo esmalte, gente. Misericórdia. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Gente, tô aqui olhando as coisas e achei o que eu queria. O esmalte que eu tanto queria achar era esse aqui, gente. Vê se dá pra vocês verem direito. A luz não vai dar pra vocês verem. É aquele meu lilazinho.
que era da Edrica, que já tava acabando, que eu mostrei pra vocês mais cedo, é esse aqui, vou levar, claro. Porque tava acabando, né, gente? Então, vou levar. Eu falei pra vocês que só tinha esse aqui. Aí eu perguntei, né, se tinha outro, de outro, com cor, né? Onde é que tava esse aqui? Tava ali. Aí tinha só um. Era o meu, né, gente? Era o meu. Esse aqui que eu gosto, gente. Que é o de Amora. Este. Perfeito, vou levar. Agora, meu povo, terminei aqui de comprar algumas coisas. A maioria foi esmalte. Vale um chocolatinho, né? Vou comprar um chocolatinho que eu amo, que é aquele de banana que vocês já sabem. Sempre tô falando pra vocês, tô procurando aqui, cadê ele? Que eu vi na mão de uma mulher. A barrinha daquele de Caribe, sabe? Que é de banana. Eu amo aquele, amo mesmo. Aí eu vou pagar e lá em casa eu mostro pra vocês o que eu comprei. Cheguei, né, em casa. Um pouquinho suada, né? Mas enfim. Deixa eu mostrar o que eu comprei. Que eu comprei, show. Fiquei feliz que eu consegui comprar o que eu mais queria, que era o meu hidratante labial, né, da Nivea. Comprei esse, da Nivea. É o que eu mais uso, gente. Esse é o terceiro já que eu uso e dura muito, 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 muito. Esse aqui é a cor Amora, era o único que tinha lá, gente. Era pra mim, era pra ser pra mim, né? Comprei ele. Comprei também um removedor de esmalte. É o removedor, não é acetona, né? Comprei também a touca de banho, que eu tô sem touca, sem nada. Aí quando o meu cabelo tá limpo, aí eu não quero lavar, né? Molhar, acabo molhando aqui na frente. De esmalte, gente, comprei esse aqui da Risqué, que é a base. Essa aqui é uma base fortalecedora. Gostei. Minha base tá acabando, inclusive. Comprei também, gente, esse aqui, o Renda, da Risqué também. Renda, que eu não tenho nenhum branco. Comprei o que eu queria comprar, que era esse esmalte, gente. Ó. Ele é lindo, muito bonito mesmo. O nome dele é Acalanto. Acalanto da Impala. Perfeito. O meu já tava acabando. E esse aqui da Juliana Paz, gente. Olha que perfeição. Lindo. Lindo, lindo, lindo. Próximo vai ser depois que eu. Depois de uma semana, né? Toda semana eu faço minha unha. Aí eu gosto sempre de mudar, né? A cor e tudo mais. Então vou usar esse daqui da Impala. Da Juliana, né? Da Impala. O nome, gente, é isso aí. É esse aqui, gente, o nome dele. Perfeito, gostei. E claro, um doce pra adoçar a vida, né, gente? Adoro. O meu preferido. Vocês já sabem, se vocês não sabem, vocês estão sabendo agora que o meu bombom preferido, meu chocolate preferido, gente, é esse aqui. É o Caribe. É o que eu mais gosto. É raro, muito raro, né? Só eu que gosto. E algumas pessoas, são poucas pessoas que gostam. A maioria gosta de outros, né? Mas esse aqui é meu preferido, gente. Perfeito. E foram essas, gente, as minhas comprinhas. Tô aqui suada, né? Ainda bem que deu tempo pra falar com vocês e terminar esse vídeo hoje mesmo. Senão eu ia terminar amanhã. Esse vídeo, por conta da luz, né? Então é isso, meu povo. Espero que vocês tenham gostado desse dia comigo, desse dia. Como foi maravilhoso, né? Dando dicas pra vocês de se cuidar. Tire um dia, mesmo que o tempo, gente, seja corrido. Porque o meu tempo também é super corrido aqui em casa, né? Trabalho, casa. Mas eu tiro sempre um tempo pra mim lavar meu cabelo, me loirar. Hoje não me loirei, mas vou me loirar outros dias quando eu sentir necessidade. Né, me loirar, fazer minhas unhas, ir no salão pelo menos uma vez no mês, que eu faço. Então, meu povo, cuide-se, se ame, tá? Então é isso, meu povo, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, tchau!